Eu convido você a fechar os seus olhos e entregar o teu coração, entregar a tua mente, entregar a tua semana. Eu não sei como foi por o que você passou, mas entrega as tuas batalhas a Ele, ao único Rei vitorioso, e tome posse da tua cura, tome posse da tua libertação. Veja os tronos de outros reis dobrados ao chão, até o meu coração se deu. Eita, tudo
mãos para o céu. Comece a adorar Ele, que é digno de todo louvor. Declare para a tua vida esse novo tempo, porque o Senhor hoje vai